Beleza, Peach. Tô aqui. Eu tava dizendo que... Espera. Ele é um de nós agora? Mais ou menos. Foi muito rápido, mas... A gente se fala depois. Eu vou nessa. Até mais. Ele fala muito isso. Bom, vou ver o que tá rolando com a minha mãe. Hora de ver o que a minha mãe quer. Deixar os caçadores se abastecerem. Opa! Bem-vindo ao time! Já tem um nome? Eu tava pensando em... Spider-Man. Achei ele! O jovenzinho! A gente devia pensar num nome de equipe. O Pete não disse que a gente é Spider amigo?